para você que sempre se perguntou o que significa aquele som no final da centrifugação. Um som assim como se fosse um chau, chau, chau. Chau, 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 chau. Muito bem. Inclusive, tem clientes nossos que nos ligam dizendo que a lavadora está com defeito. Por quê? Nunca tinha ouvido a lavadora. Vou mostrar para você agora que a lavadora está só o tanque, sem o cesto, o que é esse barulho, chau, chau, chau. Aquele furo ali no centro é o furo da eletrobomba.